Minha voz, minha vida. Meu segredo, minha revelação, minha luz esconde. Bússola é minha desorientação. Se o amor escraviza, mas é a única libertação. Minha voz é precisa, vida que não é menos minha e da canção. Por ser feliz, por sofrer, por esperar eu canto. Pra ser feliz, pra sofrer, para esperar eu canto. Meu amor, acredite que se pode crescer assim. Somente porque eu trago aqui a vida aqui na voz. Tentando a subida desceu,
E agora daria 1 milhão para ser outra vez Ninguém viu, pois hoje o seu nome mudou e estranhos caminhos pisou. Só eu sei que tentando a subida desceu e agora daria 1 milhão para ser outra vez Conceição. I've got you deep in the heart of me, so deep in my heart you're really a part of me. I've got you under my skin. I try so not to give in. I said to myself this affair never will go so well. But why should I try to resist? And darling, I know so well. I've got you under my skin.
might sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near, in spite of the warning voice that comes to the night and repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But it's time I do, just the thought of you makes me stop. Before I begin, yes, I got you under my skin. Sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near, in spite of the warning voice that comes to the night and repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But it's time I do, just the thought of you makes me stop. Before I begin, I've got you under my skin. Estava maravilhoso. Não conhece nada, eu que conheço. É você, é ótimo. Muito obrigado. Parabéns. Precisava gravar isso aí para fazer um vídeo. Para você vender o vídeo. Já pegamos. Ah, é? Vai parar de novo. Fala, Júnior. Fala aí, Tadeu. Tranquilo? Tudo jóia? Beleza? E aí? Tudo bem, mestre? Tranquilo. Queria pegar o disquim? Peguei umas preciosidades aí. Esses aqui eu tenho certeza que tu não tem. Eu só não entendo, cara, como é que você, garoto... Você, como é que tu faz pra gostar do Calbi? Ah, eu comecei isso daí com 6 anos. 6 anos. Aí eu comecei com meu avô gostava de escutar Calbi, então eu comecei desde garoto. E tá até hoje, desde os 6 hoje. Tô com 15 e continuo firme e forte. E quantos discos mais ou menos já tem do Calbi? Quase 30 discos do Calbi. Nem eu tenho 30 discos. E fora os CDs, tem todos os DVDs, os 2 livros de biografia dele. Os CDs, tem quase 60 CDs, tem quase todos os CDs do Calbi. Vai estar tendo o show do Calbi dia 28, dia 29 de janeiro. Dia 20 de dezembro abriu a venda dos ingressos. Dia 20 de dezembro eu tava lá comprando os ingressos. Eu vou ser um dos primeiros a estar chegando no show, vou chegar bem cedo. E se Deus quiser, eu vou conhecer o Calbi. Irmão Carlos, quando ele faz as coisas, faz diretamente para o Calbi especial. Sempre, em cada, de ano em ano, ter uma coleção especial para o Calbi. Calbi, tem este para hoje, né? Porque tem os outros. Tem este. Com a camisa branca, né? A gravata borboleta. Tem este.
Eu acho que eu devo, como artista, eu devo essa obrigação de agradar ao grande público, sabe? Vestir como artista. Quer dizer, eu sou um artista, nada mais que um artista. Ele me falou em um músico americano chamado Liberace, que se vestia, um pianista, né, Liberace, não sei o quê, e que se vestia dessa maneira também, meio extravagante. Ladies and gentlemen, Liberace. Ladies and gentlemen, Liberace. Ladies and gentlemen, Liberace. Bom, pelo menos por algum segundo você vai se sentir que é ao vivo, viu? Será que dá isso? Ó, transforma. Estava muito frio, era inverno, e inverno em Curitiba, quando é frio é terrível, né? Aquele frio mesmo forte. E ele foi com um casaco espetacular, entrou em cena, como só ele sabe fazer, e as pessoas foram ao delírio, pelo simples visual dele. Depois que ele abre a boca, então, aí nem se fala.
espera aflita de um telefonema. Ou encontro um drink, um táxi, um cinema. A dor que ninguém vê, tudo que é bom lembra você. Meu pai, professor de violão. Minha mãe tocava violino. Era uma sinfônica em casa. Meu saudoso e querido primo Ciro Monteiro dispensa comentários. E meus irmãos, Moacir, pianista, e Araquém, pistonista, são muito conhecidos. Eu nasci e me criei nesse ambiente maravilhoso. Aprendi a viver cantando. E comigo é assim, sabe? Quando eu não canto por dinheiro, eu canto de graça. Chorei, chorei, até ficar com dó de mim. E me tranquei no camarim. Tomei um calmante, um excitante, um bocado de gin. A morte suei o dia em que te conheci. Com muitos brilhos me vesti, depois me pintei, me pintei, me pintei, me pintei, me pintei, cantei. Como é cruel cantar assim, e num instante de ilusão tive pelo salão a caçoar de mim. Não me troquei, voltei correndo no nosso lar. Voltei pra me santificar, que tu nunca mais vais voltar, vais voltar, vais voltar. Cantei, cantei, nem sei como eu cantava assim. Só sei que todo cabaré me aplaudiu de pé quando cheguei ao fim. Mas não pisei, voltei correndo ao nosso lar. Voltei pra me certificar que tu nunca mais vais voltar, vais voltar, vais voltar. Cantei, cantei, jamais cantei tão lindo assim. E os homens lá pedindo bis, bebados de bebris, a se rasgar por mim. Chorei, chorei, até ficar com dó de mim. Tarde fria, sozinho espero. Só você que não vem, eu quero. Tarde fria, sinto um frio na alma. Só você calma. O vento sopra frio, gelando, e eu sem você até quando? Vem o vento
Quando eu fui para a América, eu ouvia falar em gays, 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 gays. E fui conhecer. Eu fui no bar deles conhecer o que é o homossexualismo, o amor entre os homens. E vi que era um amor igual ao da mulher, um amor perfeito, um amor bonito, sabe? E achei natural. Eu era um garoto sem vergonha, sabe? Garoto que brincava com os outros garotos nessa coisa de sexo. Ia pro morro, pros morrinhos, sabe? Fazer transar com o viado, né? Era viado, era tido como viado. Eu andava também com eles. Era natural. Transar era natural. Engraçado, né? Que coisa. Depois a gente tem a preferência, escolhe as preferências e tal. Mas o garoto vai, sabe? Vai na onda. Ele quer gozar, ele vai. Já faz um sacrifíciozinho. Mas... Eu acho que a vida pessoal do Calbi, a vida sexual do Calbi, foi muito reprimida. Foi muito reprimida. No tempo em que a gente esteve por perto, ele não tinha nenhum traço de homossexualidade. Um garoto, quando está com outro garoto, ele fica brincando com o pinto, o pintinho. Um segura no outro e tal. O outro falava muito das minhas coxas. Ah, que coxa, queria pegar e tal. E a gente brigava um pouquinho, mas era tudo garoto, né? Tudo brincadeira e tal. Acabava fazendo mesmo, gozando e tal, no mato. No mato é demais. Uma das coisas que eu acho que é mais interessante no Calbi é justamente as contradições de Calbi, as dualidades. É o chique com o brega, entendeu? É o popular com o sofisticado, é o masculino e feminino. Depois eu comecei a andar direito. Comecei a andar direito. Aí era mulher mesmo e tal, namorada, eu tinha namorada. Ele namorava, pra você ter ideia, aqui em São Paulo, com a Dorinha Duval. Eu sei que ele gostava de mim, ele era apaixonado por mim. Você me dá um beijo? Claro que eu dou um beijo e tal. Aí dava um beijo na boca e tal. Mas isso não quer dizer que eu tive um caso com o Calbi, dei uma bimbada com o Calbi, não. Lembro deitado na relva, no frio da manhã, numa clareira da aldeia Tupi. Entre mil pássaros só, uma voz, minha mãe. Nome com qual meu pai seu orgulho plantou, árvore da minha vida, paixão. Minhas raízes cravadas bem fundo no chão, mas os meus galhos, meus ramos e flores ao céu, pra ti. Depois mil vozes ouvi que me queriam chamar, que me queriam levar de mim. Tantas mulheres febris, loucas pela minha voz, viva
viva, viva, viva. Elas foram muito queridas, elas são muito queridas. Calbi, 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 Calbi. Aí minha avó dizia, você vai ficar solteirona por causa desse tal de Calbi. Parece, parece que Deus disse amém. E eu fiquei, eu não vou deixar você nunca, Calbi. Enquanto eu puder te divulgando, falando de você, você é o maior, você não é o maior do Brasil não, Calbi. Você é o maior cantor do universo. A sonhar com coisas que o morro não tem. Foi então que lá em cima apareceu alguém que lhe disse a sorrir que descendo a cidade ela iria subir. Se subiu, ninguém sabe, ninguém viu, pois hoje o seu nome mudou. Estranhos caminhos pisou. Acabava de cantar na rádio, ia fazer um show em São Paulo e nós trazíamos ele aqui no Santos Dumont. E a gente ouvindo piadinha, vai procurar um tanque, suas macacas. Ela é banda Emilinha, não sei do César de Alencar, grita o nome do Calbi. Enquanto isso, na minha casa, ninguém tá mais vai pegar. Ela é banda e menina, não sai do céu da guerra. Grita o nome do Calbi. E depois de desmaiar, pega a revista do rádio. É uma faixa aqui, outra faixa ali, o dia inteiro e ela não faz nada. Enquanto isso, na minha casa, ninguém arranja uma pregada. Ah, me interessa. Também quero. É, não tem mais não. Tá. Esse daqui era 10, não é isso? Pra você fazer. E esse daqui, quanto é? Tá 20 nos dois. 20 nos dois? E por falar em beleza, onde anda a canção que se ouvia na noite nos bares de antão? Onde a gente ficava, onde a gente se amava em total solidão. Hoje eu saio na noite vazia, numa boemia sem razão de ser. Na rotina dos bares, que apesar dos pesares, me trazem você. E
por falar em paixão, em razão. Agora eu sou Calbi Peixoto. Você bem que podia me aparecer nesses mesmos lugares, na noite, nos bares. Onde anda você? Onde anda você? Meu grande amor, contigo sonharei. E a minha dor esquecerei. Se eu souber que o sonho teu foi o mesmo sonho meu. Boa noite, amor. E sonho, enfim, pensando sempre em mim. Na carícia de um beijo que ficou desejo. Boa noite, meu grande um cigarro de batom manchado, um frasco de perfume abandonado. Meu Deus, não sei porquê tudo que vejo lembra você. Num velho piano que me põe saudoso, Luiz Melo faz seu blim, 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 blim famoso. Meu Deus, não sei porquê tudo que ouço lembra você. Felizmente, a partir de um determinado momento, acho que a partir de 81, 82 e tal, que ele deu uma nova deslanchada e ele passou a ter um repertório de qualidade. Tem músicas lindas e que realmente deram uma repaginada no Calbi, até mesmo da Joana, que estava se lançando na época, que era uma cantora e compositora romântica, que também fez uma música romântica mais moderna para ele gravar. Fui traído por você, covardemente. E essas coisas acontecem por aí, naturalmente. Eu quero ser pivô da sua liberdade. Chame de covarde, se preciso for.
nada pode acontecer. De pleno acordo, pois estamos suportando e querendo um ao outro. Ficar ao seu lado é sufocante. Se já não consigo mais fingir, e morre o prazer a cada instante nas noites que eu fico sem dormir. Pensar que por você eu fui traído, a minha dor vai sangrar o coração, justamente quando havia decidido, foi negada a minha cura, fui levado à loucura. Pensar que por você eu fui traído, a minha dor vai sangrar o coração, justamente quando havia decidido, foi negada a minha cura, foi levado à loucura. Paulo, não pode entrar. Quem é? Não pode entrar. Tá gravando. Não pode, Thiago, não quer. Sabe por quê? Ele tem 3 dias de show. Então, se entrar um, tem que entrar todo mundo. Tô até com calor. Eu também. Ai, que calor. Você tá com calor, Rodrigo? Não. Que emoção. Silvia, esse My Way. Finalmente não. O seu lançamento. Xandão. Oi, oi. Tudo bem? Champion. Não, pera um pouco só. Que eu vou aí. Pera aí. Tem que dar parabéns aos dois, né? Calbi e Anangia. Ah, não. Nossa, ao produtor, né? Eu não posso falar. É o produtor, né? É o produtor, é o cantor. E a Nancy, que cuida do cantor e da pessoa. Arrasou, Calbi. Lindo. Foi lindo. Adorei. Ele tinha uma secretária louca na época, que era a Lídia, que era uma super ciumenta. Eu era fã. Passei depois da assessoria a ele. É Lídia que está falando? É? Obrigado. Obrigado. Ah, Lídia, prazer em te ver. Você me ajudou tanto, Lídia. Quanta emoção vivi nas asas das canções, desde que ouvi o primeiro som. Desde que eu vi o brilho da primeira estrela, desde que percebi o meu próprio brilhar, e me senti estranho, e me senti bonito, e me senti tão só. É só sentir amar que a minha vida vira canção de amor. E tantas vibrações jogavam para mim flores do amor, espinhos da ilusão. Solidão, não seja fraco, bate mais forte, coração.
E tanto já cantei, tanto cantarei. Hoje não, eterno e sedutor, que é só eu desejar, é só sentir amar, que a minha vida vira canção. Calbi, aqui. Eu acho que tá lá na ponte. Doutor Loni. Nossa senhora, olha os dois, os vozeirões. Eu vou ficar de azul. É, voz bonita. Ainda só começando, mas enfim. Consegui passar. Tchau, mozinho. Tchau, lindo. Tchau. Ela também fica. Tchau. That's brand new sound today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are lying to stray right to the very heart of it. New York, New York. This is sleeps to find out king of a hill, pop of a hip, little town now melting away. I'll make a proud shot of it, little New York. If I can make it there, época na música popular brasileira. Ele ausentou-se da Rádio Nacional, foi para os Estados Unidos e teve um nome que todo mundo sabe, Ron Cobby. Não Calbi Peixoto, que não tem nada a ver com uma estrutura de marketing. Ron Cobby eu sempre achei meio difícil de engolir, né?
Mas ele é Calbi, porra. E os americanos aprenderiam a dizer Calbi porque ele cantava maravilhosamente, ele canta maravilhosamente, portanto ele faria sucesso e tal. Eu mudei o nome e cantei, gravei lá I Go to Maracangalha. And if you go to California, I go. Or down to Copacabana, I go. If you go to Trinidad, I go. I go anywhere you go, I go. If you should fly to the moon, I'll fly there. We'll love there, we'll stay there. If you should sail down the Nile, I'll go there. I roll there, anywhere you go, I go there. If you go to Cincinnati, I go. Or down to Guatemala, I go. If you go to Casablanca, to love me, I'm yours. If you promise to be true, I'm yours. If you promise to be mine, I'll go. I go anywhere you go, I go. If you go to City Hall, I go there. We'll sign there, I'm yours there. If you go to Niagara Falls, I go there. We'll love there anywhere you go. I go there. I go there. I go there. Fez filme lá que é o Jamboree, que eu não sei se vocês sabem. Ah, é, Jamboree. Foi filme. Filmei também. Filme Jamboree. Toreador. The time has come to fight once more. El Toro waits for you, senor. Make them shout. Ole, ole, ole. Toreador, the time has come to fight once more. El Toro waits for you, senor. Make them shout. Ole, ole. Toreador, make your peace with the Lord this day. Lift your head and pray, but make them shout, nole ole. Kiss the rose that your loved one throws, and from the petals a teardrop flows. Toreador, twirl your cape right before his eyes. It's you or he who dies, but make them shout, nole ole, la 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 la. Kiss the rose that your loved one throws, and from the petals a teardrop flows. Toreador, twirl your cape right before his eyes. It's you or he who dies, but make them shout, nole, ole, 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 ole. La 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 la. Num desses sobe e desce, ele ganhou um festival na Itália. Né? Quer dizer, eu acho, quer dizer, eu teria apostado as minhas fichas na carreira internacional do Calbi. Com aquela facilidade dele para cantar e compreender e pegar a melodia, passear, reinventar, variar. Quer dizer, isso para o americano, para mundo do jazz é imprescindível. Mas como ele não aconteceu, e no Brasil ele já era um ídolo,
Ele fez aquilo que era mais cômodo, o que fez muito bem. Voltou para o Brasil e assumiu o seu cetro. Eu não tenho inveja de ninguém, nem ambiciono o que os outros têm. E assim sou feliz, porque Deus me fez assim. Creio que serei feliz até o fim. Querer o impossível não convém, pois quem procede assim não acaba bem. Pode guardar os seus milhões, que eu não lhe peço um vintém, pois eu não tenho inveja de ninguém. Quem planta o mal não pode colher o bem, quem planta o bem não pode colher o mal. O melhor é se viver sem fazer mal a ninguém, não querendo saber da vida que os outros têm. Nessa época, foi lançada aqui, criada a Bossa Nova, sucesso tremendo. Eu também cantei esse gênero e cheguei a gravar algumas canções. Deixa eu ver se eu lembro de alguma. Ah, sim. Lembro, sim. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão, quente o coração. Salta de repente para ver a menina que vem. Olha, é como o verão. Digo assim, toca assim, vou falar, vou errar sim. Um dia, trazido por Heleninha Costa, uma cantora naquela época, da Rádio Nacional, eu fui apresentado a um compositor chamado de Veras. A Heleninha disse ao de Veras que, em São Paulo, tinha um cantor que cantava em boate e na Rádio Excélsior com um estilo diferente. Aí, nessa época, eu já tinha criado o meu estilo. Cantava moderno. Para a época, já era moderno. Então, a Heleninha disse ao de Veras, olha, você vai a São Paulo porque lá tem um cantor que poderá cantar suas canções. O de Veras compunha também música moderna. E ele veio a São Paulo. Então, lá na Rádio Excélsior, ele me disse assim mesmo, com essa expressão, você canta mesmo, menino? E eu, muito humilde, né? Disse, bem, não sei. Não, porque a Heleninha me disse que você canta direitinho. Quero ver, abre o bico aí. Aí eu peguei o meu irmão ao piano, fomos ao estúdio e eu comecei a cantar. Eu me lembro da canção que eu cantei. Cantei duas frases dessa canção e ele me disse, para, não precisa mais. Você quer ir para o Rio de Janeiro? Agora? Eu ainda fiquei pensando, né? Olhei para o Moacir assim, mas ir para o Rio, sem conhecer aquele homem, né? Assim, que poderá acontecer? Com medo ainda, né? Então, a Heleninha fez um sinal para mim, piscou o olho assim, como quem diz, vai, seu bobo, vai, vai. Então, eu arrumei a malinha, uma malinha desse tamaninho, pequenininha. Não tinha quase nada. E fui para o Rio. Antes de tudo, ele fez o seguinte, ele achou que o Calbi só cantava bem, mas todo o resto tinha que ser mudado. Então, ele levou ele para ser vestido dos melhores alfaiates do Rio de Janeiro, deu um banho de loja geral nele,
arrancou todos os dentes dele, uma coisa louquíssima, porque isso poderia ter sido o Araquiri do Calbi, porque a sorte é que ele se adaptou à prótese, porque senão a dicção dele estaria acabada, mas ele deu sorte. Então mudou o sorriso dele, mudou a indumentária dele, começou a orientar nos gestos, na forma de colocar a voz. Eu aprendi muita coisa com o de Veras, quando ele explicava para mim, por exemplo, na roupa, põe uma camisa mais assim, extravagante, já que as meninas gostam. Ele ainda era mal vestidinho, aquele terno maior do que o corpo dele, né? E aí o Calbi foi e tal, cantou, e aí as meninas fizeram o que tinham que fazer. E aí na segunda-feira a gente foi combinar como é que ia ser a atitude daí para frente. Então no próximo sábado ele vai estar de novo no César de Alencar e tal. Seria bom que algumas meninas pudessem arrancar a roupa dele e tal, essa coisa toda. Eu digo, perfeito, só que precisa ver a roupa que ele vai usar, que ela tem que ser descartável, né? Tem que ser aquela roupa que se puxar, sai, né? E aí disse, não, você pode achar que isso já foi visto e tal. E aí, realmente, né, na segunda ou terceira semana, as meninas ficaram lá gritando e tal, e algumas foram lá e puxaram e arrancaram. E na terceira semana não precisou mais contratar ninguém. A partir da terceira semana que ele se apresentou no César de Alencar, era uma histeria geral no auditório da Rádio Nacional. Se o cantor do rádio recebesse muita carta de fã, isso significava prestígio para o cara. Então, o que ele inventou? Ele inventou que as melhores cartas iam receber uma resposta gravada em disco. De autógrafo, a seis garotas, o resto não. E eu perguntava, por que não? Para ficar querendo mais. Fez um seguro de 3 milhões de cruzeiros numa seguradora para a voz de Calbi. Quer dizer, isso era uma coisa que na época não existia. Então era uma coisa que chamava a atenção. Porra, o cara fez um seguro para a voz dele, então a voz dele deve ser incrível. Aí em 54 ele foi contratado pela Columbia, que estava começando, 53, estava começando no Brasil. E só que o repertório meio equivocado, deram um baião para ele gravar, umas coisas que não tinham muito a ver. Aí o de Veras achava aquilo um crime, falou assim, não, você tem que gravar uma coisa que tem a ver com a sua voz. Aí deu inventou uma versão para o Blue Gardenia. Blue Gardenia, flor da recordação, que traz ao coração lembranças do amor primeiro. Gardenia, pétala já sem cor, sombras de um grande amor que o passado levou. Teu perfume vago, tão pouco durou, lembra em doce afago quem me abandonou. Gardenia, flor da recordação, que se desfolhou no coração. Mas o de Veras deveria ter feito do Calbi um homem rico, porque com o talento do Calbi, ele não soube valorizar o talento do Calbi, a voz do Calbi. A voz de Calbi era o quê? É Frank Sinatra, é Michael Jackson, é Lúcio Gatica. Calbi vinha naquele grupo ali, Calbi é um monstro de cantor, cantando em vários idiomas, falando inglês. Acho que o de Veras não foi legal, do ponto de vista financeiro, não foi legal para Calbi. Não, um exemplo. Eu comprei uns imóveis, entendeu? Que ele vendia, né? Ele era diretor de uma construtora. Por quê? Uma amante dele morava no apartamento do Calbi. Quando ele morreu, a moça foi lá falar com o Calbi. Outra não sei o quê, papapá. Olha, o filho morava no apartamento do Calbi. E eu queria
Eu queria guardar os apartamentos. Uma vez ele falou pra mim assim: não, Magali, que o quê? De Veras é rico, a mulher dele também é rica, a família é rica. Eles não vão querer. Eu acho que ele foi e é, sabe, na minha carreira, o máximo. Porque se não fosse ele, eu acho que eu nem seria, não existiria como cantor. Se não fosse o De Veras, eu seria um homem rico, muito rico. Uma pena que ele não tenha tido um produtor que nem eu. Eu faria dele, que ele tem um castelo em Paris. Eu punha música para ele bacana. Não essas musiquinhas que impuseram aí para ele, não. Eu gosto de todas porque é ele que canta. Ele canta qualquer coisa, para mim tá bom, porque a voz dele é maravilhosa. Ele ensinou o povo brasileiro a dançar o rock, ele ensinou o twist. Cause I'm gonna begin. 1, 2, 3, 4. O começo dele foi fulgurante. Ele começa na Rádio Nacional, eu nunca me esqueço. Ele foi aclamado na Rádio Nacional, jovem, cantor, a revelação do ano, Calbi Peixoto. Tenho a honra de apresentar o ídolo da juventude brasileira, Calbi Peixoto. Aqui estou eu, de joelhos, trazendo os olhos vermelhos, de chorar porque pequei. Senhor, por um erro de momento, não cumpri um mandamento, o nono da vossa lei. Mandai para este caso comum conformação para felicidade para dois. Vocês vão dizer que é tudo mentira, que não pode ser, porque depois de tudo que ela me fez, eu jamais deveria aceitá-la outra vez. Eu sei que assim procedendo me exponho ao desprezo de todas vocês. Lamento, mas fiquem sabendo que ela voltou e comigo ficou, ficou pra matar a saudade, a tremenda saudade que não me deixou, que não me deu sossego um momento sequer, desde o dia em que ela me abandonou.
abandonou, ficou pra impedir que a loucura fizesse de mim um mulambo qualquer. Ficou desta vez para sempre, se Deus quiser. Calbi. Tadeu, por favor, abaixa. Eu vou desligar então, vou puxar a tomada. Deixa eu escutar, por favor, amor. Abaixa, Tadeu, pelo amor de Deus, os vizinhos vão reclamar. Anda, deixa eu reclamar. Tadeu, mãe. Abaixa. Eu já tô de saco cheio que de novo os vizinhos, anda. Não adianta, eu sou fã mesmo. Eu acho que eu passo até da barreira do fã, eu sou fanático mesmo. Eu tenho pelo Calbi uma idolatria mesmo. Ele merece. É uma boa pessoa. Né? Emotivo ele, né? É. Prazer, que bom. É vontade, um desejo, né? Isso é bom. Eu te colocaria logo, tá? Mas não depende. É, foi. Começaria tudo outra vez, se preciso fosse, meu amor. A chama em meu peito ainda queima, saiba, nada foi em vão. Olha o grave. Olha o grave. Esse grave eu não sei de onde é que ele tira. Eu ganhei esse grave depois de algum, uns 2 anos mais ou menos. Tá bom? Te amo, Calbi. Posso tirar uma foto com o senhor? Claro. Calbi. Aqui, Calbi. Essa? O disco que ele trouxe? Eu trouxe aqui o disco que o senhor gravou lá nos Estados Unidos, como Ron Calbi. Naquela época, eu consegui comprar. Que bom. Eu coleciono tudo do senhor, Calbi. Eu coleciono disco, CD. Sim. Amo muito o senhor, Calbi. Posso dar? Vem, vamos, Thiago. Vamos. Alô. Alô, querida. Foi bom? Foi ótimo. Aí. Não imaginou. Chego mais perto, né? Ontem estava maravilhoso o som. Estava muito bom. Boa sorte. Deixa eu só ver aqui, Calbi, o melhor. Boa sorte, hein? Assim fica bom, né? Passa assim, ó. Assim? Pra não esconder muito a roupa, um pouquinho mais aqui de lado, né? Vai fazer um show tão maravilhoso quanto o de ontem. Se você fizer como ontem, já vai estar fantástico. Só não esquece disso. O microfone não botar muito longe, hein? Tá? Outra coisa. Esse aqui é o Cláudio.
cuida de tudo. É, a cortina que abre. Deve ver som também? Deve ver som. Som, põe um pouquinho de eco. Tem que pôr um pouquinho mais de eco. Um pouquinho de reverb. Cadê? Agora me passa pro rapaz do som que eu falo. É que tem que botar aqui. Ronaldo, tudo direitinho aí? É, lá fora tem. É, pois é, mas... Cadê o... bonito, hein? Obrigada, Simone, que me deu. Então vai dar tudo certo. Boa sorte. Vamos lá? Tchau. Boa sorte. Arrasa, querido. Tá. Boa sorte, hein? Obrigado. Eles não. Como é que eles vão? Eles dão três sinais agora. Ronaldo, mesma coisa de ontem. Eles dão três sinais, aí no terceiro sinal você. Entendi. Tá bom, querido? A introdução do Força Estranha, por isso uma força, aí já puxa pro samba do avião. Essa, ó, maravilha. Falou duas vezes pra ele? Falei duas vezes, falei pra abertura do... Porque ele não presta atenção. Aquele palito ficou muito alto. Pode começar, viu? Peraí que ela vai ajeitar aí. Sabe por quê? Vai subindo o ombro dele, vai ficando... Uma força me leva a cantar. Por isso, uma força estranha. Por isso é que eu canto, canto, canto. Não posso parar. Por isso, essa voz. Tamanha. Minha alma canta, vejo o Rio de Janeiro. Praias sem fim, e você que foi feito pra mim, Cristo Redentor, braços abertos sobre a Guanabara. Este samba é só porque eu gosto de você. A morena vai sambar, seu corpo todo balançar. Água de sol, de céu, de mar. Água brilhando, olha a pista chegando. E vamos nós dizer que em alguns shows teus você já sofreu inclusive ameaças físicas, ameaças de violência por não te querer cantar Conceição no final do show. Como é que foi isso? Já uma vez no Rio de Janeiro, eu estava passando na rua, se não me engano, Prado Júnior. Então tinha um rapaz bem mais alto que eu, forte. Me parece que ele era segurança, ele estava com um revólver. Eu não sei se ele fez aquilo brincando ou se fez para valer. Então me obrigou a ir numa boate na esquina da Atlântica e cantar Conceição com revólver, sabe? Eu sei lá se esse cara era louco, hein? Não sei, nessa altura eu fui.
Depois encontrei sem o revólver na praia, então dei uma bronca. Você é um homem desse tamanho, não tem vergonha, mas que coisa, você fez isso. É, ele te roubou aquilo que você tinha de mais precioso. É, mas me obrigou aí mesmo. E eu fui cantar Conceição. Né? Conceição, eu me lembro muito bem. Vivia no morro a sonhar com coisas que o morro não tem. Lá em cima apareceu alguém que lhe disse a sorrir, e descendo a cidade ele ia subir. Se subiu, ninguém sabe, ninguém viu, pois hoje o seu nome mudou e estranhos caminhos pisou. Só eu sei que tentando a subida desceu, e agora daria 1 milhão para ser outra vez Conceição. Vocês sabem o que eu mais gosto de fazer, já provei a todo mundo, o que eu gosto é de cantar. Meu mundo, alguns aborrecimentos, poucos, bem poucos, mas muito amor, muita alegria, muita paz, muitos elogios. Tenho vivido muito bem, amigos. Se eu tivesse que cantar e fazer tudo novamente, eu faria. Começaria tudo outra vez, se preciso fosse. Meu amor, a chama em meu peito ainda queima, saiba. Nada foi em vão. A Cuba livre da coragem em minhas mãos, a dama de lilás me machucando o coração. As coisas todas que eu te pensei, vem o mar. Então eu cantaria a noite inteira, como já cantei, eu cantarei as coisas todas que eu tenho de sei. Virá a alegria de poder olhar pra trás e ver que poderia outra vez de novo viver este imenso salão. O Jornal do Brasil quer tirar uma foto de você com essa cartolinha aqui. Quem? Jornal do Brasil. Aqui, esse rapaz. Calma. Esse aqui? Calma aí. Pode ser segurando, como tivesse aqui. É um grande prazer. É quando o artista convida você a participar. Não te deixa isolado, não te esquece. Ele precisa de você, gosta de você, quer você. E Calbi sempre me passou isso, cantando. Começaria tudo outra vez, se preciso fosse, meu amor. A
A chama em meu peito ainda quer saiba. Nada foi em vão. A Cuba livre da coragem em minhas mãos, a dama de lilás me machucando o coração. A sede de querer teu corpo inteiro coladinho ao meu. Então eu cantaria a noite inteira, como já cantei. Eu cantarei as coisas todas que eu tenho, sei. Um dia terei a fé no que virá e a alegria de poder olhar pra trás e ver que voltaria com você. De novo viver neste imenso salão ao som deste bolero. Vida vamos nós e não estamos sós. Veja, meu bem, a orquestra nos espera, por favor, mais uma vez, começaria tudo outra vez. Começaria tudo outra vez, se preciso fosse, meu amor. A chama em meu peito, a dama de lilás me machucando o coração. A sede de querer teu corpo inteiro coladinho ao meu. Que eu tive, tenho, sei. Um dia terei a fé no que virá e a alegria de poder olhar pra trás e ver que voltaria com você. De novo viver neste imenso salão ao som deste bolero. Veja, meu bem, a orquestra nos espera, por favor, mais uma vez, recomeçar. Ao som deste bolero. Vida, vamos nós, e não estamos sós. Veja, meu bem, a orquestra nos espera, por favor, mais uma vez, recomeçar. Começar.
I came to Brazil 2007 and